Olá, eu sou o Guta, atualmente sou diretor de conteúdo da Alga. Ao longo dos últimos 15 anos, atendi diversos clientes e marcas ligadas à música e entretenimento. Entre eles, gravadoras Warner Music, DAC, Som Livre, players de música como Spotify, Deezer, Amazon Music e canais de TV como Multishow, Biz e Canal Brasil. Atuei no mercado fonográfico como coordenador de marketing por 10 anos e trabalho com audiovisual desde 2010. Nesse workshop, vou falar sobre o passo a passo de transmissão de lives, que realizamos aqui pela Alga e como foi cada uma delas. Também abordarei como organizar e coordenar as entregas em tempo real de vídeos para TV e web, como no caso do Festival Queremos, que eu fui responsável pelas edições de 2018 e 2019. E também o real time que fizemos no Festival Polifonia de 2019. E para finalizar, o passo a passo da gravação de um videoclipe. E aí, tudo certo? Vamos começar? O ano de 2020 vai ficar marcado para sempre como o ano da pandemia do Covid-19 e também o ano em que as lives se estabeleceram no mercado audiovisual. As lives serviram para nos aliviar um pouco a pressão que foi ficar quarentenado em casa e também para levar entretenimento ao público. Diversos artistas que eram desconhecidos do público ficaram conhecidos através das lives e as lives que começaram de um jeito pequenininho acabaram ficando grandiosas demais. Mas como fazer uma live profissional? A live pode ser feita diretamente pelo celular. Aliás, as primeiras lives que surgiram foi feita através do celular, pelo Instagram. Mas sabia que dá para fazer uma live profissional pelo Instagram? Aqui na Alga, nós realizamos uma da cantora Mariah Takai. Dá uma olhada na qualidade dessa live. Ela une todas as coisas, quantos elementos vão lá. Para fazer a live da Mariah Takai, nós utilizamos dois softwares, o OBS e o InstaFeed. O OBS é um software gratuito e você pode baixar através desse link. Ele é um software bem fácil e intuitivo de mexer. O outro software que usamos foi o InstaFeed, e aí você pode acessar através desse link aqui. A gente também usou um switcher broadcast chamado Atem Mini Pro. Esse aqui, que bombou durante as lives. Se você investiu nesse daqui, meu filho, você ficou rico durante as lives, porque o preço dele, que era bastante acessível nos Estados Unidos, chegou no Brasil com um preço exorbitante e se esgotou rapidamente durante a pandemia. Mas caso você não tenha esse equipamento, não tem problema. Se você tem uma câmera DSLR, como essa daqui da Canon, eles relançaram o software EOS Webcam Utility para que ele transformasse a sua câmera Canon em uma webcam de alta qualidade. Outro acessório que fez o maior sucesso pelo preço de valer algo em torno de 100 reais foi essa simples placa de captura, que parece mais um pendrive, que tem uma entrada HDMI de um lado e um USB para se conectar ao computador do outro. Mas vamos falar de como fizemos a live da Mariah? Uma das principais ferramentas para a live é o áudio. E para a live da Mariah, a gente usou uma plaquinha chamada Focusrite. O violão e o microfone eram plugados na plaquinha e o output do áudio já vinha direto para a gente aqui no OBS. Para você configurar o áudio no OBS, basta clicar em Source e inserir um Audio Input Capture e selecionar a plaquinha Focusrite que já vai aparecer aqui. Para o vídeo, primeiro você tem que configurar o OBS para que a tela fique no formato da live do Instagram, que é 9x16. E para isso você vai em Configurações, Vídeo e coloca a proporção 9x16 em 1080x1920. Próximo passo é entrar no InstaFeed, esse site aqui, que nada mais é que um site que consegue burlar o Instagram e o Instagram entende que o que você está enviando do OBS, na verdade, é como se estivesse saindo diretamente do seu celular. Faça o login com a sua conta e pegue o link do servidor. Copia, volta para o OBS, clica em Configurações e Transmissão e mude o seu serviço para personalizado e só colar o link que a gente copiou. Agora voltamos ao InstaFeed e aqui tem que ser bem rapidinho. Você vai ter que iniciar a live e já pegar a chave da transmissão e fazer o mesmo procedimento de copiar e colar no OBS. E já clica em iniciar a transmissão. Pronto! Assim que você voltar para o InstaFeed, você já vai ver que a sua live começou. E ela não está, talvez ela saiba de cor, tudo que eu preciso sentir. Aqui um exemplo de uma live que a gente fez pelo YouTube. Muito boa noite, todos, todas e todos. Eu sou Silvério Pereira e tá começando agora Live Warner Pride 2020. O grande desafio de transmitir a live da Warner Pride foi que a nossa base era aqui no Rio de Janeiro e o Silvério Pereira, que era o nosso apresentador, estava em Fortaleza.
O que, que a gente fez? A gente contratou uma base local em Fortaleza para que cuidasse do Silvério Pereira quando ele entrasse ao vivo lá. E a gente montou aqui no nosso escritório uma base de backup. E a primeira dúvida que surgiu para a gente foi qual a taxa de upload que o pessoal de Fortaleza vai ter para transmitir essa live. Se você não sabe a sua taxa de upload, eu recomendo você entrar nesse site aqui, speedtest.net, e fazer um teste. Para uma live desse porte, a gente trabalha com um mínimo de upload de 20 MB por segundo. Como em Fortaleza eles estavam com internet de fibra, foi tudo ok. Ligamos um Google Meet para a gente acompanhar em tempo real com o pessoal de Fortaleza o que estava acontecendo por lá. E através do aplicativo Zelo Walk Talk, a gente conseguiu instalar um ponto no ouvido do Silvério e por aqui a gente ficava falando e ele escutando a gente. Assim ele conseguia escutar as nossas orientações para as entradas dos VTs. O roteiro nessas horas é primordial, pois conseguimos ensaiar a live um dia antes com o Silvério. E como ele já é ator, isso facilita bastante. A live tinha o Silvério ao vivo, mas as apresentações foram pré-gravadas aqui no Rio de Janeiro. Então, o nosso trabalho começou muito antes da live ir ao ar. Por quê? A gente teve que captar os artistas, editar os vídeos e depois deixar os arquivos prontos para que pudéssemos soltar o VT na hora certa. E não gosta, sente e chora. Hoje eu tô a fim de incomodar. Além dos artistas, tivemos dois painéis de debates com jornalistas, influenciadores e ativistas do movimento LGBTQIA+. E para captar esses painéis, resolvemos usar a plataforma Zoom. Uma das facilidades de gravar via Zoom é que o arquivo final salva os áudios separados de cada palestrante. Como tínhamos 5 palestrantes em cada painel, para um não interromper o outro, refizemos uma edição para que só valesse os áudios de quem estava falando na hora. Outra sacada que tivemos foi captar em dois computadores diferentes. Por quê? Assim podemos captar apenas quem estava falando em tela cheia e o outro computador captou o mosaico dos palestrantes juntos. Depois sincamos todos e fizemos o edit necessário para que o painel pudesse ir ao ar. Mas olha a loucura que ficou a timeline desse projeto. Uma live parecida com a da Warner Pride foi a do Polifonia, que também foi transmitida via YouTube. Como tivemos que adiar o festival de 2020, a gente resolveu fazer essa live no mesmo dia em que o festival aconteceria presencialmente. Foram 15 artistas, mais de 6 horas de duração e seguindo os mesmos moldes. A gente teve o apoio do canal Riff, que cuidou de toda a parte da transmissão dessa live. Mas, também como eram performances pré-gravadas, o nosso trabalho começou bem antes. Então a gente teve que contactar as bandas, falar com os parceiros, editar os vídeos das bandas, que sempre vêm em formatos diferentes. Quando você grava no celular, vem num FPS. Quando você grava numa câmera, ela vem em outro FPS. Então isso torna uma loucura. E a gente também preparou pequenos mini-docs para serem exibidos durante a live. Soma tudo isso que a gente também fez toda a parte do roteiro e toda a arte. A gente queria que as pessoas soubessem qual banda estava tocando na hora, e qual seria o próximo artista a entrar. Na live do Polifonia, a gente foi um pouco mais usado e a gente fez uma transmissão multitela. O que isso significa? Enquanto rolava a apresentação das bandas no YouTube, o nosso sócio apresentador Matheus fazia uma entrevista com as bandas no Instagram. Ou seja, você tinha live no YouTube e você tinha live também rolando no Instagram, uma entrevista ao vivo. Apesar de ser uma live, eu acho que eu saí desse dia mais cansado do que um show presencial, porque eu tive que participar de toda essa pré, de toda essa edição, mas valeu a pena. Duas lives que realizamos no finalzinho de 2020 foi a live para um bar em Nova York chamado Santo Brooklyn. Os artistas se apresentavam diretamente do escritório da Olga e era transmitido por um telão lá no bar em Nova York. Para essas lives, além do software OBS, a gente usou essa plaquinha aqui, ó, Blackmagic Web Presenter. Foram duas lives, a primeira foi do Da Boss. Eles levaram o próprio computador com a placa de áudio. Então eles captavam no programa Live da Ableton, já faziam a própria mix interna por lá e apenas mandavam uma saída de áudio mixada para minha plaquinha de vídeo. Eu não fui capaz, ficou para trás o nosso amor. E eu só quero a paz, mas não estou mais ao seu dispor. Já na live do João Bragança, nós resolvemos usar duas câmeras, para não ficar uma parada assim, sabe? Ter um cortezinho legal. E a gente usou a mesma plaquinha aqui, o Web Presenter. Talvez possa me encontrar por aí. Deixa o vento me guiar.
Você sabe o que é Real Time ou Same-Day Edit? São edições feitas em tempo real para irem ao ar quase que instantaneamente. Essas expressões ficaram bastante conhecidas no mercado audiovisual, principalmente no de casamento, onde a equipe filma o casamento, a entrada da noiva, a troca de alianças, eles dizendo sim, eles editam rapidamente isso, para quando os noivos fizerem a entrada no salão de festa, eles exibirem esse trecho da cerimônia na igreja num telão. No ramo musical, o canal Multishow foi um dos primeiros a transmitir isso em tempo real, com a direção do Daniel Ferro, principalmente no Rock in Rio. A equipe captava depoimentos e imagens do dia, baseado em alguns temas relacionados com as atrações do festival. Editava um VT de 2 minutos aproximadamente e ia ao ar pouco depois. Aliás, junto com Daniel Ferro e PV Capelli, que são sócios da Ferrorama, nós fomos responsáveis pela captação dessas imagens no Rock in Rio, no Lollapalooza e no Queremos Festival. O Queremos Festival é um evento que acontece na Marina da Glória, no Rio de Janeiro, e é organizada pela plataforma de show do Queremos. A importância de ter um real-time é que você movimenta a rede social do evento e coloca aquela água na boca de quem não pôde ir ou de quem ainda está na dúvida de ir. Fora isso, os patrocinadores adoram, pois sua marca está sendo vista por diversos usuários por diferentes regiões do país e do mundo. Mas como estruturar uma equipe para esse tipo de trabalho? Primeiro, todo mundo acha que porque você trabalha nesses eventos, você vai ver grandes shows, grandes atrações, você vai ter contato com os artistas, e não é nada disso que acontece. Quando você pisca, já é de noite e você nem viu o festival passar. Fundamental é você ter uma reunião de pré com os organizadores do evento do festival, para você saber quem vai poder dar entrevista, quem não vai poder dar entrevista, horário de chegada dos artistas, horário de chegada do público, que horas os portões abrem e que horas os shows começam. É fundamental você também saber como que vai ser a entrega desse conteúdo, já que hoje em dia a gente tem diversas plataformas com diversos tamanhos diferentes. No feed do Instagram, por exemplo, a gente pode trabalhar com 4x5 ou 1x1, mas no Stories já é 9x16. No YouTube e no Facebook, a gente trabalha em wide, como esse vídeo que você está vendo aqui, em 16x9. Ou seja, com isso você consegue planejar e roteirizar como que vai ser a captação. Se você vai captar com a câmera assim, às vezes é melhor você captar com a câmera em pé, às vezes é até melhor você captar com o celular, alguns trechos. Os artistas nacionais são bem mais tranquilos, os internacionais que ainda tem um pouco de burocracia. Às vezes eles querem saber onde que vai passar, por que que vai passar, se vai ter a música deles de fundo. Por isso que é fundamental essa pré, porque você organiza. E uma das coisas que eu mais priorizo nessas horas são as trilhas brancas. É fundamental que você tenha essas trilhas brancas para serem usadas nesses vídeos para que as plataformas não derrubem o seu conteúdo. Diversos sites, incluindo o próprio YouTube, oferecem músicas gratuitas para esse tipo de vídeo. Uma coisa que eu gosto de fazer é ir um dia antes do evento acontecer fazendo uma visita técnica. Saber onde vai ficar a sala da equipe, saber onde vai ficar o palco, quanto tempo leva de eu sair do palco até a sala de equipe, se eu tenho que passar no meio do público, ou se eu tenho um caminho específico, se eu vou ter uma pulseira específica para isso, se a minha equipe vai ter uma pulseira específica para isso, porque tudo isso influencia na hora de você montar a sua equipe e o roteiro na entrega dos seus vídeos e fotos. O dia anterior também é legal para você já ir pegando algumas coisas de montagem, para você já criando aquela expectativa. Olha, tá tudo ficando pronto, amanhã vai ser assim, esperamos vocês de tal hora. Isso surpreende não só o público, como os próprios contratantes. É legal também que muitos artistas passam um som no dia anterior. Então ali você já vai se familiarizando com eles, já conversa com o empresário, fala, ó, amanhã eu vou fazer uma entrevista com você, tudo bem? Qual é o melhor horário? E aí vem a parte da equipe. O orçamento é que determina como que vai ser a sua equipe. Eu sempre trabalho com pelo menos 2 editores, 2 cinegrafistas de externa para público e ativações, 2 cinegrafistas apenas para shows, 2 runners para serem os responsáveis em levar os cartões dos cinegrafistas para os editores, 1 operador de drone com autorização dos órgãos e do próprio festival, 1 especialista em hyperlapse, 1 produtor para auxiliar no horário de entrevistas e responsável pela alimentação da equipe, pois isso é fundamental, e 1 câmera exclusivo para as entrevistas no backstage. Nos últimos anos do evento, a gente conseguiu fazer uma entrega entre 10 a 15 vídeos, e uns 2 a 3 dias depois a gente entrega um aftermovie, que é um pouco maior, de 4 a 5 minutos. Eu, às vezes, entrego até um mini-doc de 12 minutos, 13 minutos, com depoimento do público, dos artistas e dos organizadores do festival também. Já no Festival Polifonia, como era um festival interno, a gente não tinha orçamento para fazer um real-time. Então o que eu fazia? Montei uma base no escritório de produção e assim que dava uma folga na parte de produção, que eu também era um dos responsáveis, eu pegava minha câmera, saía correndo, filmava trechos do show,
já voltava, editava rapidinho um trecho de 40 segundos, um minuto, algo assim, e já, pum, publicava nas redes. Foi bastante legal, pois nem os patrocinadores, nem o pessoal do Vivo Rio esperava isso. E aí é o que a gente ganha nesse diferencial. Como foram 2 dias de evento, isso deu um gás para o pessoal que não foi no dia anterior e no dia seguinte. E você, já trabalhou com real-time? Manda uns exemplos aqui para mim. Para finalizar esse workshop, eu vou falar um pouquinho de videoclipe. A gravação de um videoclipe inclui a pré-produção, a produção, a busca por locação, equipamento, figurantes, atores, gravação, pós-produção, edição, finalização de cor e a entrega para o cliente. Quando você entrar nesse e-mail, uma das principais perguntas que você vai receber é: você consegue preparar um orçamento de um videoclipe para mim? O que não é tão simples assim. O que influencia no orçamento é o roteiro do videoclipe. Depende de quantas locações você vai ter, quantos figurinos, quantos figurantes, qual a história do videoclipe, aonde vai ser gravada a master shot. Tudo isso que influencia no orçamento. Vamos pegar aqui o exemplo do clipe do Suel e De Volta que eu fiz recentemente. Para esse clipe, a gravadora e o artista não queriam um roteiro com história, apenas a interpretação do músico com a banda. A primeira coisa que fizemos foi achar uma locação com vista bonita do Rio de Janeiro. Essa era uma das prioridades da gravadora e do artista. O nosso cronograma era bastante apertado, porque eles entraram em contato comigo na quarta para resolver tudo na sexta e para a gente gravar na terça para entregar na quarta-feira e na outra sexta tá no ar. Ou seja, era um prazo ali de mais ou menos de 7 a 10 dias para resolver isso. É fundamental você ter na sua equipe uma pessoa de produção ou uma pessoa que saiba todas as locações do Rio de Janeiro, um produtor de locação. Cara, preciso de uma casa bonita para filmar no Rio de Janeiro. No Joá, você tem? Ele já vem com a lista pronta para você assim, ó. Você tem uma pessoa de produção para fazer essa ponte entre você e a gravadora e o artista é uma das melhores coisas, porque você vai se preocupar mais com a parte técnica, com a parte visual, com a parte do roteiro em si do clipe. E para vocês terem uma noção, esse clipe a gente conseguiu realizar em 3, 4 horas apenas de gravação. Mas como eu disse, é um clipe simples, não tem um roteiro de história, não tem atores, não envolve outras pessoas, envolve apenas a banda e o artista. Esse clipe foi filmado com a câmera Blackmagic Pocket 6K e para as imagens aéreas a gente usou um drone da DJI. O clipe foi todo filmado em RAW, a pedido do diretor de fotografia, que conseguiu colorir tudo no DaVinci Resolve e depois me devolver. Eu editei no Premiere mesmo, mas consegui substituir os clipes e o resultado é esse aqui. Bem, pessoal, esse foi o workshop Trabalhando com Música no Audiovisual. Espero que eu tenha ajudado vocês. Agora eu quero ver vocês realizando uma live profissional, fazendo real time do seu evento e quem sabe a gente se encontra na gravação de um videoclipe por aí.